Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui pra avisar que, gente, tá chovendo muito. O barulho tá assistindo Irmãos Neto. Gente, deixa muito like nesse vídeo, já se inscreva aqui no canal, tá? Obrigada, se inscreveu, obrigado, ótimo. E, gente, tá chovendo muito, eu desejo muita boa sorte aos moradores de rua. Tomara que vocês consigam realmente, tá? Tomara. Eu tô assim, ó, gente, olha, queimada. Também a luz tá me atrapalhando. Tô aqui, gente, queimada, tá doendo muito. Eu só fui pra chácara. Espero muito boa sorte aí. Só vim aqui pra avisar isso. Um beijo, tchau.